bom dia, tudo bem com vocês? Hoje, sem escapatória, a Kombi vai ter que tomar banho. Não deu, eu tentei convencer essa moça aqui de que ela não precisava, mas ela insistiu tanto que eu acho que a gente vai ter que dar esse banho nela. A gente vai aproveitar o dia que tá bom, tá com um solzinho, então a gente vai lavar ela, que hoje a gente tem mais algumas coisas pra fazer nela que vocês vão ver aí. Bem que eu consegui convencer o canal de lavar essa Kombi, porque a coitada estava muito encardida. A gente passou por muita estrada de chão, então ela estava muito suja mesmo. E por mais que ela tenha tomado milhares de banhos de chuva nas últimas semanas, isso não limpa, só esfregando mesmo para sair. Agora ela tá limpa já, e a Jéssica falou aí que deu o que fazer pra me convencer a limpar, só que ela esquece que uma Kombi suja é uma Kombi com história, então ela tá acumulando história, tava, né? Agora a gente já limpou essa história dela. Mas agora ela tá bonitona, valeu a pena, as rodas dela tão brilhando, ela inteira tá brilhando, agora dá pra conseguir viajar aí mais uns 2 meses sem lavar de novo. Agora a gente tem que abrir aqui as portas para secar lá dentro, porque nessas portas aqui do meio entra um pouquinho de água, infelizmente, e molha aqui dentro um pouco, né? A gente aproveitou também que a gente estava fazendo o negócio da mesa e que estava fazendo o corte do encosto, e também já colocamos alguns quadrinhos que a gente tinha aqui para decorar a Kombi. Esses quadrinhos aqui, que eu já tinha esse aqui no meu quarto, e daí eu decidi trazer para cá também. Esse aqui a gente comprou, né? E também tem esse outro que eu ganhei do meu amigo, o Júlio. Ele deu pra gente e a gente enfim arrumou um lugar especial pra ele aqui na Kombi. Fazia quase 2 meses que esse quadro estava aqui por cima esperando a gente comprar uma fita pra colocar eles. E finalmente a gente colocou e ficou muito mais bonita a Kombi. Ai, que bonitinha! E aí, Julie? Ficou bonitinha. Pode ir na sombrinha, pode ir. Agora, depois de dar essa lavada na Kombi, a gente vai parar para almoçar. E aproveitando que aqui na casa do Fernando tem bastante árvore de fruta, ele tem algumas plantações aqui, e a gente tá pegando algumas acerolas para fazer esse suco pro almoço. A árvore tá bem cheia, a gente conseguiu pegar um montão para fazer um suco bem gostoso. E olha só o que chegou pra gente, finalmente. Vamos ver o que que é. Documento atualizado da Kombi. E agora sim, a gente consegue voltar a viajar em paz, sem se preocupar por estar sem... Obrigado, mãe! Agora, depois de ter dado banho na Kombi e ter almoçado,
A gente tá indo ver se a gente troca o óleo dela hoje e fazer mais algumas coisas que a gente precisa fazer, como o engraxamento da suspensão dela e ver se a gente consegue dar um banho de vaselina embaixo dela, porque como a gente tá indo pro litoral, a gente tem medo da maresia comer ela inteira por baixo. Aproveitando isso, eu percebi que hoje eu tava mais feliz do que o normal. Isso se dá porque ontem o grande furacão ganhou do Fluminense na semifinal da Copa Sul-Americana e estamos indo pra final pela primeira vez. Isso é muito bom, vamos ver se vamos ser campeões. Que aqui na casa do Fernando tem algumas árvores com frutas e tudo mais. E agora a gente vai dar uma andada por aqui para mostrar para vocês tudo que tem por aqui. É um sítio, é um terreno gigante e ele tá plantando, ele faz alguns cursos, tudo. E tudo isso para ir plantando e para ter bastante sustentabilidade aqui. Aqui atrás tem algumas bananeiras, aqui tem algumas uvas que já estão começando a nascer. Ali para cima tem árvore de jamelão, tem árvore de ameixa, tem jabuticabeira, tem mamão, tem abacaxi. Tudo isso ainda não está dando fruto, a gente chegou numa época ruim aqui, mas a gente vai voltar um dia quando estiver dando fruto tudo isso, daí a gente vai aproveitar bem mais. Não que não esteja dando fruto ainda, mas não está na época de dar esses frutos, porque cada um tem o seu mês, né? Além de tudo isso que tem aqui, eles também fizeram um curso de apicultura e criam abelhas aqui no sítio. A gente teve a oportunidade de provar o mel delas, e é muito gostoso. Bacana que aqui eles têm bastante consciência de fazer tudo de uma forma que não prejudique a abelha. Nenhum animal, aliás, porque eles são vegetarianos. Então eles fazem de uma forma que elas tenham o menor trabalho possível para fazer o mel para eles. E por falar em ser vegetariano, esses dias que a gente tá aqui foram os dias mais saudáveis das nossas vidas, que a gente mais comeu salada, que a gente mais comeu coisas que não são derivadas de animais. Aqui onde a gente tá indo agora é onde fica toda a plantação dele também, plantação de verduras, de legumes, e eu tava ajudando ele a abrir um canteiro ali, o trator já arou a terra, e eu tava ajudando ele a trabalhar um pouco ali para fazer o canteiro. O bacana também é que além dessas plantações, tanto de frutas quanto de verduras, eles também são preocupados aqui. Falo eles porque é o Ronaldo, o Fernando e o Thiago, são os três irmãos que vivem aqui. Eles são preocupados com a autossustentabilidade, então eles plantam a verdura, eles plantam a fruta e também eles têm placas solares na casa. Isso é bacana pra gente ver como a gente consegue viver sem causar muito impacto no planeta e também diminuindo os nossos custos, que é o que eles fazem. Sem dúvidas, eles gastam bem menos com energia e com comida do que gastariam se vivessem só comprando e só consumindo de fora. Legal é que aqui embaixo ele tem toda a plantação de saladas, ervas, temperos e todo dia na hora do almoço ele vem aqui buscar alguma coisa pra gente colocar no meio da comida e fica bem gostoso. Foi só a gente lavar a Kombi que o tempo já tá se fechando e vai sobrar chuva pra gente, pra variar.
que você tá plantando aí agora, Fernando? Mamão. Quanto mamão. Tempo pra, ah, pra dar fruto? Uns 8 meses. O que, que é isso aí que você coloca? Yurim. Yurim é uma rocha moída rica em fósforo. E a planta precisa de fósforo. Plantado um pé de mamão, que demora aí uns 8 meses para começar a dar fruto. E aqui eu vou plantar uma pimentinha. Também vou aproveitar e vou plantar uma pimenta. Chegando o fim do dia, nós estamos terminando os nossos serviços rurais aqui. E aproveitando que dizem que devemos plantar uma árvore antes de morrer, a gente já fez a nossa parte, mesmo que seja uma árvorezinha de pimenta. Nós fizemos a nossa, então estamos salvos. Foi muito legal essa experiência aqui. A gente teve muita informação sobre esse tipo de coisa. Foi bem legal conhecer isso. E é uma coisa que a gente pode tentar aplicar algum dia na nossa vida. Então, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí embaixo. Compartilha esse vídeo com algum amigo. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal também. Então, muito obrigada se você chegou até aqui. E até o próximo vídeo. Com ainda mais aventuras. Tchau.